Dia, vocês estavam? Hoje nós temos uma missão, que é fechar as bezerras desmamadas para tirar a princesa. Vocês lembram da princesa? Nós compramos ela em julho do ano passado. Ela é filha da princesa, aquela vaca que não engorda, que já tá prenha do campeão, que vai parir no final do ano. Meu pai doou ela para a igreja. Então, eles estão vindo hoje pegar essa bezerra. E nós vamos fechar ela. Vamos ver se nós conseguimos. Depois de 2 meses com o serviço parado, vamos retomar as obras deste tronco hoje. Teve que colocar umas tábuas aqui, umas grades, para poder embarcar, desembarcar a vaca. Mas hoje chegou o grande dia de finalmente dar continuidade. A madeira está toda aqui, só esperando receber o lugar dela. Ela estava assustada porque hoje, por volta de 12h, a onça desceu com tudo, menina, atrás da netinha ali, que quase que pega a netinha. Eu acho que ela está sentindo o cheiro da onça, porque ela está bem aqui nesse brejo, ó. E os cachorros nem para latir, ficou pianinho. Ai, ai, ai. E as nuvias estão assustadas, ó. Olha. Vem que vem. Doido, menino. Ih, mas tá assustado, olha. Ai, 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 ai. E sem cavalo é difícil. Tem que ajudar, mas eu não tô valendo de nada, porque eu não tô podendo correr. Polini, Polini, Polini. Essa fujona aqui é esquisitona, né? Ai, ai. Polini, vamos, vamos. Vamos. Ih, não vai não. Vamos fazer mais uma tentativa aqui. Bora, bora. Ela tá enchendo o Uber, hein? A fujona. Curral, curral, curral. Vamos, branquinha. Bora, branquinha. Não é pra coçar não, é pra ir pro curral, bora. Bora. Bora, mansinha, vamos. Bora, Sara. Bora, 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 bora. Bora, princesa. Vamos. Bora, Valquíria. Vamos. Ixi, não. Olha. O que que a minha filha tá brava? Hã? Não precisa ficar brava, não. Pode ficar mansinha, viu? Não tem necessidade, não. Vamos. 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 Oh, vem, vem. Ó, meu pai que dizendo, ele vai laçar a princesa lá no meio do pasto. Laça não. Dizendo nós que é tocar a bezerra de a pé e vai dar certo. Divino poder ter, mas essas bezerras não quis entrar no curral de jeito nenhum. Ela deu um baile em nós. Foi pra lá, veio pra cá, foi pra lá, veio pra cá. Quase que passava em cima da gente, pau quebrando e cerca estourando e bezerro brabo. Falei, credo. Dizendo, meu pai vai tentar laçar ela aqui. Mas não sei se vai dar certo, não. Que essas brancas aqui, os bichos já tá zanado. Ixi, o homem apareceu lá, piorou. E é, segue dando baile nós. Levando as bezerras de leite à perdição. Ixi, agora pula. Aí, princesa, tudo cada vez. Ah,
Vamos ver se meu pai vai laçar a princesa. É bom não laça. Ó. Quase que laçou pra outra. Vai pro curral. Oi. Vai pro buzinho. Vambora pro curral. Vamos. Cansou de fazer graça? Agora é azar do curral. É pra acabar com os piqui de Goiás. Roer todo o queijo de Minas. Não tem base, não. Olha, entrou. Olha que bagaceira. Os bichos gostosos. Vixe, nossa. Olha o poeirão. E aqui a lei vestideira, ó. Ó, oh, quieta, respeita. Laçou, meu pai. Ó, oh, meu pai, laçou. E Val, velho. Não. Não, agora vamos ver a saga dela. Vixi, não. Já tô na cagada. Só pra machucar tudo. Nunca mais dá uma dessa. Ei, princesinha que deu trabalho, ó. Eu... Cuidado, vamos. Ela vai atravessar o arame. O bichinho que deu trabalho. Você tá doido aí? Coati, Coatiovski. Bora, mocila. Falta aqui pra o Geraldinho. Vocês, vou pôr vocês tudo no YouTube. Morreu, foi. Pulou. Segura, Carlinho, aí tá doido. Olha isso, ó. O pau aí tô treinado até hoje. Só tô com o olho. Bora. Bora. Passa por dentro do tronco. Onde ela tá presa? Ó, dando as mãos. Eu vou filmar. Bora, princesa. Ixi, não. Divino, parece. Pati. Tem que abrir lá, meu pai. Bora, princesa. O nome dela é princesa, viu, Rafael? Princesa? Mansinha. Princesa, vai. Bora, princesa. Agora vai. Passa a lá na tia. Não vai estar aberto. Vai. Você é clica igual. Mas pode tirar o lá. Não. Pode tirar. Que saga, meu Deus do céu. Vai, princesinha. Eu fechei ela. Ele me falou, me perdoa. Pronto. Você quer ir embora também, campeão? Se você quiser, não pôr você lá em cima, quer? Que você tá olhando os bezerrinhos? Desconfia, rapaz. Você perdoa ela, não, né? Olha o tanto de bezerrinho. Até no prédio. Ô, princesinha, você vai embora, princesa?
Vai com Deus, viu? Seja feliz. Vocês também, bezerra. Deus te abençoe. E vocês? Tudo bonitinho? Hã? E você é GF, né, rapazinho? Tchau, princesinha. Vai com Deus. Vai com Deus. Ó. Tem, por favor. Sai, cachorro. Sai, machia. Ah, com Deus, precisa. Os bezerra que deu trabalho pra fechar, né? Por causa dessas brancas. Tem uma lá do outro lado, ó. E depois ela pulou o arame, foi parar pra lá. E a espoleta juntou com a mãe dela aqui. Vai ter que tirar, porque senão ela vai mamar na mãe dela. E ela mama na mãe dela e na lamparina. Porque a lamparina foi mãe de leite dela também. Eu te contava. Os nuvia branca aqui encravada. E já tem muitas aqui que tá enchendo o peito. Vocês lembram daquela fujona que eu tive que rodar o roncador inteiro em caçanela? E ela tava junto com as vacas brancas paridas? Tá enchendo. Pegou cria de quem? Eu não sei. Mas deve ter sido o coronel. Sabe? Que a grandona ali é boa pra tocar pra ir pro curral, só. Não, mas ela é mansinha. Mansa era pra tirar leite. Vai, Polina, vamos. Olha, suja tudo. E essa é violenta, menino. Que a amarelinha ali é braba. Nó. Vamos. Bom que ela já sabe o caminho que elas tem que ir. Ô, mas elas vêm pra esse canto aqui que dá trabalho, viu? Não, não, não. Pupuzinha, anda pra lá, ó. Vai. Vamos. Sai daí, Quati! Ó, pupuzinho mostrando que é Nelore mesmo. Sai, Quati! O Quati que atrapalha. Olha. O tal do gado branco atrapalha mesmo, viu? Não, foram embora. Sou do céu, foi difícil pra essas bezerras dentro do curral, viu? Quase que não dá certo. Mas deu, levou ela, que eles sejam muito felizes com ela e que ela receba um bom lar. Agora eu vou deixar um spoiler bem triste do próximo vídeo. O bezerro Brasil, filho da meia-noite, foi atacado por uma onça pintada. Ele tá muito ruim no hospital e nós estamos lutando para ver se ele sobrevive. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Ó, vira e mexe, essa onça tá pegando bezerro aqui.